Să prezentă incapat în foi. În cabană, că de nu zgot. Bravo! Expert al Davidei. Alex, au zis tu traiți ei. Nu bici mai fei de. Nu bici mai fei de să pita carapie, băi. Nu e pol. Bata tira a chapa, Luiz. A chapa. Tira o dente, segura assim, é. Dente. Tira o dente. Vai. Tira o dente. Tira o dente, Luiz. Tira o dente, pra não morder a língua. Ai. Ai. Espota a mosca, espota a mosca. Olha o Rick aí por trás, Luiz. Olha o Rick por trás, ó. Olha o Rick por trás, ó. Pegou, pegou, pegou. Ih, karatê. E o cara tem o quê? O cu de alicate, o cara tem o quê mais? Cu de alicate. Mas vai bater em mim mesmo. Ah, é. Que eu tô vendo.